Jorginho viu hoje, né? Não é naquele lance ali. Petru mandou o lance seguir e agora parou o jogo para que ele fosse atendido. Já está de pé. Daqui a distância, não tenho como afirmar se realmente ele tomou um tapa. O Christian naquela dividida que você citou há pouco com o Isidro Pita, ele conseguiu roubar a bola do atacante do Cuiabá, mas ele no choque ali ele levou a pior. Ficou no chão, agora que ele vai se levantando, sentindo aí.